Esta aqui é a minha malteja, galera, ó. É a Mel. Ela tem quase 2 aninhos de idade. Muito doce, cachorrinho bonitinho, né, Mel? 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 Cadê a Mel? Acabei de dar um banhão nela. Já sequei, dá um trabalhão. Né, princesa? Esta aqui é a Cacau. E aí, Cacau? Tá fazendo arte aí não, Cacau? Tá não, né? Então tá bom, não é pra fazer arte não. Não é pra fazer arte, Cacau. Ela ficou olhando a mel aqui em cima do banco. Tava secando a mel. Boa, Jamalê. É uma churrasqueira elétrica nossa que tá ali. Mel tá branquinha, né, meu? Tá limpinha. Só ficou com o rosto um pouquinho molhado. Não molhado, meio úmido só. Que ela detesta secador no rosto. Secador na cara, né? Cachorro é cara, cara, rosto, cara, cara. Cachorro fala cara, né, meu? Agora vamos descer daí, né, Mel? Já tá na hora.